Eu não sei como que eu começo esse vídeo, como eu faço esse vídeo, como que eu digo as coisas. Primeiramente, tá? Olha aqui no reloginho do pai. Olha aqui. 5h30 da manhã, tá certo? Sim, eu tô com o meu time de Luck, que eu mostrei pra vocês no último vídeo, né? E eu tô indo dormir, né? Hoje é dia 30, tá? No dia que vocês vão ver esse vídeo. E eu tô indo dormir. Eu basicamente ativei o meu. A minha poção de luck, né? Fiquei com 42 de luck, uau, coisa incrível. E depois eu acabei descobrindo que aquela versão, aquela versão que estava no meu server, aqui, ó, aqui em cima, ó, ali, ó, tá vendo? Tá escrito UPD 1.0.4, estava na UPD 1.0.2. Nesta update, nessa versão do update, não estava vindo Cosmic. E assim. Eu acabei gastando a minha poção naquela que não tava vindo Cosmic. Tudo bem, né? Não deixei me abalar. E agora estou continuando roletando aqui, né? E o que é engraçado é que eu não vou mostrar para vocês, porque depois eu vou fazer um vídeo específico sobre isso. Mas eu roletei muito, tá? Eu roletei muito. Tipo assim, para vocês terem uma noção, eu acho que eu roletei mais de 50 mil personagens. E até agora. Eu não peguei mais nenhum Cosmic, tá? Eu não peguei nenhum Cosmic. Sendo que da outra vez, quando eu peguei o meu primeiro Cosmic, que foi o Tomioka, né? Porque tem o Mamako, né? E depois o Tomioka foi o primeiro que eu peguei mesmo. Tipo, eu peguei ele com 18 de Luck em 30 minutos, tá ligado? Quando teve o primeiro evento de dobro de Luck. E agora, mesmo com o time de sorte, com o dobro de Luck, tendo 21 de Luck, porque antes eu tava com 18, eu ainda não peguei. Eu sei que se eu comprasse aqui, por exemplo, a Game Pass Super Luck, talvez seria mais fácil. Só que para poder fazer isso, eu preciso fazer uns outros rolês, né? Vocês estão ligados, enfim, não vamos entrar em muitos detalhes. Mas eu tô muito pistola porque eu não consegui nada até o momento. Tá, João, pode ser que você não tenha roletado tanto. Tá, se agora são mais ou menos 5 horas da tarde, né? 5 horas da manhã, quer dizer, a atualização foi às 15h30. Então, basicamente, se passaram 10 horas do acontecido, 10 horas do acontecido. Eu, no mínimo, eu estou 7 horas jogando, aonde basicamente 6 horas foram roletando. Então agora eu vou dormir e eu acho que deve ter sido até menos, umas 5 horas. E eu vou deixar roletando com 21 de luck. E eu quero ver se vai vir Cosmic ou não, tá certo? Inclusive, né, os meus personagens aqui, ó. Ó, já veio mais um Itadori. Eu sei que eles têm essa passivinha aqui, que ela é diferente, né, mano? Faz algumas coisas, ó. Eu tô com 106 Itadori, tá? Inclusive, eu tenho que me desfazer deles. Cara, eu vou fazer o seguinte dessa vez. Eu vou vender alguns. Sim, eu vou vender. Porque eu tô com preguiça de ir lá na máquina e trocar. Provavelmente quando eu acordar, eu já vou ter o suficiente. Então, deixa eu colocar aqui pra vender. Nossa, olha. Oh, eles são carinho, tá? São carinho. Eu sei que isso daqui, mano. Eu sei que isso aqui vai doer no coração de muita gente, cara. Mas assim, eu não tô muito precisando de mítico, tá, rapaziada? Porque, ó. Só de essência mítica eu tenho 775. Obviamente que seria mais, mas eu tô com preguiça de ir lá. Enfim. Vou deixar roletando aqui. Vamos ver que horas eu vou acordar ou que horas eu vou vir pro computador. Porque provavelmente eu vou acordar e não vou vir pro computador. Enfim, vamos ver quanto tempo a gente vai deixar roletando e se vai vir mítico ou não. Vejo vocês daqui a pouco. Mas para mim é amanhã. Porque eu vou dormir, acordar e amanhã. Tá bom. Eu já acordei faz um tempo, já fiz algumas coisas, inclusive, ó, tô gravando esse vídeo aqui, ó, foca. 19h19, tá? Vai ser um pouco atrasado, porque aconteceu alguns imprevistos aí. Felizmente, a gente às vezes não consegue fazer tudo. Enfim, mano, deixei rolê. Ó, eu não tô conseguindo mais correr, o que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Meu personagem não corre mais? Eita, rapaz. vou ter que andar agora assim desse jeito. Enfim, meu personagem. Ah, agora ele voltou a correr, mano. Deu uns dash ali, o bichinho decidiu correr. Enfim, rapaziada, vamos lá. Conclusão. O que que a gente conseguiu aí em 12 horas, né? Porque eu fui dormir, era mais ou menos 5 horas da manhã, mais 12 dá 17. Enfim, foi 14 horas, mas a gente coloca 12 pra desencargo de consciência. João, you had happening. O que você conseguiu, primeiramente? Eu enchi aqui de Itadori, tá? Inclusive tem alguns que eu peguei aqui que são Goodly, né? Como vocês podem ver. Mas Itadori aqui, tipo, é o que não falta, tá ligado?
Segundo, João, que é o mais importante, você conseguiu o seu Cosmic? Então, rapaziada, é com muita alegria, com muito amor em meu coração. Ué? Pera. Ah, que susto, mano. Eu não tava achando. Tá aqui, ó. Tá aqui, eu consegui, tá? Consegui o meu Cosmic com muito trabalho, muito suor, tá certo? Mano, foi um rolê do caramba pra conseguir isso aqui. Tipo, mano, muito rolê mesmo, tá? Deu muito, tipo assim, mano, fiquei muito tempo aí roletando. Deixa eu até fazer o seguinte. Deixa eu equipar esses de drop aqui. Pra ver se aumenta alguma coisa aqui quando a gente pega. Tá, ganhei 3 do mesmo jeito. Então, assim, demorou muito, tá? Agora, de giro, só pra vocês terem uma noção, eu tô com 835. Eu devo ter rodado só uns 100 mil giros aí nessa noite, né? Manhã, dia, enfim, vocês entenderam, né, a bagunceira. Então, basicamente, mano, foi esse o tempo aí que a gente acabou gastando aí. E, obviamente, pra mim valeu muito a pena, né, até porque evoluiu muito os meus personagens, muito, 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 muito mesmo. Inclusive, né, deixa eu mostrar aqui pra vocês, porque meu top damage agora é o meu, né, Tomioka. Tá dando 2 milhões e 600 e o macaco tá dando 1 milhão e 800 de dano. Então, tipo assim, o time tá crescendo, porque é XP que entra, mais um monte de coisa. Vai ter gente que vai falar assim, ah, João, mas vale a pena você pegar Genius lá, que não sei o que, rapaziada. Depende, tá ligado? Depende muito. Eu não tô farmando medalha, né? Eu tô tentando upar pra poder... A minha ideia era essa. Então, tipo assim, como eu não fiquei pegando Genius, enfim, mano, deixa desse jeito. Meus personagens, tipo, não tava tão atrás. E aqui tá dando muito XP, tá? Uma coisa que você tem que aproveitar. E eu também não poderia perder o evento, né? Eu não sei até quando vai ficar o evento. Da outra vez, ele, tipo, simplesmente acabou, acho que em 12 horas. Tipo, foi um negócio muito rápido. Então, obviamente que agora, né, mano, eu não ia perder esse rolê. E eu ia, obviamente, conseguir aí, né, aproveitar o máximo de tempo. Então foi essa estratégia que eu utilizei, tá? Acabei tentando aproveitar o máximo de tempo possível pra conseguir, e conseguir o meu Cosmic. Então amanhã, mano, a gente vai roletar e ver o que vai vir desse Cosmic, porque, cara, hoje esse vídeo já tá ficando, como eu posso explicar, atrasado demais. Eu tenho que postar ele pra vocês. Então, mano, amanhã fiquem ligados aí, porque Joãozinho vai aparecer. Finalmente a gente vai ver o que é o Cosmic. Até eu, mano, tô ansioso pra poder, mas a gente também, né, tem que fazer um suspensezinho, né, mano? Então deixa eu equipar. Nossa, eu equipei até agora, nenhum substituiu o drop, ó. Ah, agora não substituiu, ó. Ah, eles vão revezando. Enfim, rapaziada. Ai, tô muito feliz, mano. Tô muito feliz, mas mesmo assim, com toda essa felicidade, eu vou roletar mais um pouco.